Boa tarde, estamos aqui de volta a mais um fechamento do mercado. E tem coisa para falar, né, André Moraes? Poxa vida, que oh, mercado Deus. hoje, né? E que fechamento de mercado, em hein, Celso? Que fechamento, meu Deus do céu. Quer dizer, ainda não acabou, né? Só acaba quando o juiz apita. Pois então, é, ainda não apitou, ainda tem coisa para acontecer, né? Pra acontecer, Mas acontecer. faz muito tempo que eu não vejo um movimento. Primeiro, vamos, vamos pontuar ah, aqui, né? Um movimento de alta muito bonita. Sim patrocinado por bancos siderúrgicas e vale yes. né? até petro até petro petro, petro também é uma subida hum, muito hum. bonita você tinha beve embraer tudo hum, olhando para baixo isso. tudo mal Sim. e de repente do nada eu, eu olhei para hum. a vela do índice um negócio enorme para baixo eu olhei para o dólar o dólar dispararam. em leilão eu falei bom alguma coisa aconteceu né enfim o que, que aconteceu seu son? o primeiro né durante o dia você começou hoje a bolsa mais otimista lá fora, Estados Unidos, futuros nos Estados Unidos, Europa também. Depois de, de vários dias seguidos aí em queda, né? Aqui foram acho que, o sétimo dia em queda aqui da bolsa. Você já abriu hoje com uma bolsa com ânimo, digamos assim, é, os investidores aí querendo tomar risco, né? Não só tem reunião do FONC essa semana, como o copom. E aí por volta de 2 e meia, 2 e saiu o, o a Standard Poor's, né, reduzindo né, a perspectiva, que eles chamam de Outlook, para negativo. Ela não rebaixou, reafirmou o rate. E aí começaram a bater absurdamente Banco né, nos ativos, bancos principalmente. principalmente. E o dólar 3,45. Absurdo. Foi impressionante. Você falou, peraí, peraí, aí. é para isso, não é? E aí começou o conference call da, da, da S&P, e deu uma acalmada no câmbio, deu uma acalmada na bolsa. A bolsa voltou a subir alguns ativos que. Petro chegou a subir 7, depois devolveu, foi para 3. Estava subindo já 4 e pouco, 5%. Deu uma acalmada. Mas foi muito por conta desse é, cenário do SP. Já todo mundo quer questionando. A Moods vai seguir o caminho ou não? A Moods estava no Brasil na semana passada. A Fit vai seguir ou não? A gente está até. Estamos escrevendo aí um relatóriozinho sobre esse. Comentário aí da, da Bolsa, né? Quer dizer, um relatório sobre agência de rating. Celso, deixa eu te perguntar. Claro. É, eu li em alguns lugares essa semana que é, a perda do grau de investimento do Brasil é só uma questão de tempo. Sim. É, existe o consenso de que, olha, iremos perder o grau de investimento. A gente precisa começar a pensar em fazer, em, no que fazer hum. quando perdemos o grau de investimento. Ou ainda não existe esse consenso tão bem de, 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 da maioria dos analistas, de que ou da grande maioria dos analistas que perderemos não, o de Ainda não tem, até a nossa economista chefe né? A gente estava discutindo isso. Ela falou assim: por enquanto, não, ela ainda não acredita no rebaixamento do Brasil. Apesar do CDS, né, que é a parte swap, um crédito, que você olharia como risco país, ter atingido 300 pontos, ele. Ela não acredita ainda, vai depender. Porque se rebaixar, não rebaixa agora, é só ano que vem. E aí, em março, por exemplo, você tem se a S&P reafirma o rating, se ela baixa, se ela muda. O que aconteceu agora foi mais um alerta do tipo, olha, eu coloquei minha, meu outlook, minha visão, minha perspectiva negativa. Se, Brasil, você não fizer redução da dívida pública, isso foi até no call, na conferência call que eles fizeram depois com os analistas. Se você não reduzir sua dívida pública, se você. Até há um questionamento: será que vai subir juros agora por conta disso? Quer dizer, ela está dizendo que a dívida pública está subindo muito. Se você não realinhar de novo o discurso com o Congresso e Planalto, então você tem que fazer o dever de casa. Se você não fizer, em março no ano que vem, a gente rebaixa. Então, Mas, por enquanto, a gente aqui acha que probabilidade existe, rebaixar existe. Mas ainda é menor do que 50%. Perfeito. Eu diria isso. A gente fez até uma pesquisa que era, junto aos investidores institucionais. São várias perguntas. Se o Levi vai até o final do mandato, a gente enviou hoje. Se é, Qual o dólar de equilíbrio? Se vai ter impeachment ou não. E aí a gente fez. E se o Brasil perde o dólar de investimento? Aí tem de tudo. A gente depois compila e manda, vocês vão ter acesso também a essa pesquisa. Legal. Agora tem o convidado 4924, está perguntando aqui por que, que a UZI Minas disparou. Na verdade, não foi um, um, algo não. só com os meninas. hoje subiram subiu bastante. Vale também no movimento bonito, a Petrobras, eu não sei como está agora, mas teve já também bem positiva. Sim. Tem algum fato especial ou, ou correção não, de tendência não, de baixa? É correção num dia. É aquele famoso assim, naquele dia que tem essa. Vamos buscar ativos né, de maior risco. Você não vai ver uma Cielo subindo desse jeito. A, você não vai ver uma Ambev. Se até caindo né, é. nesse, nesse dia. Ambev, né? Embraer. Suzano é dólar, então a gente não discute dólar disparou. Mas você não vai ver ativos Cetip disparando, ativos mais resilientes num cenário desse. Você vai ver ativos, primeiro, que tem muita gente short, subindo. Então, dá uma correria, o cara aciona stop também. E ativos que ficaram muito para trás. Se você olha a CSN, Uzi, Minas e Gerdau, é uma das maiores quedas aí na bolsa nos últimos 30 dias, com certeza. É. Deixa eu... Mas o cenário então, ainda é bastante desafiador. Não acho que a tendência mudou, agora é de alta, nada disso não, entendeu? Não, também não. Eu acho que é correção da creda, né? Eu já, isso. já fiz isso, Celso, não precisa nem me escrever aí, não. Então, uh, agora deixa eu te falar uma coisa. Uh, eu, eu hoje tomei stop na CSNA. Assim, ela, ela, no estudo de domingo que eu fiz, Sim. eu achei que ela podia perder um ponto de Muito, muito importante para o papel, assim como aconteceu com o GGBR algumas semanas atrás, e ela caiu forte. E aí a gente fez a venda ontem, e hoje, com essa alta de quase 7%, eu tomei Sim. stop na CSNA. Esse, é né? é? Esse é o risco, né? era. Esse é o risco. É aquilo que a gente já discutiu, aí, né? Que, que o mercado, que essas aí não ia subir 2, 3%, né? quando não. subisse ia subir. Mas é, é exatamente isso. Perfeito. Eu, e eu sou... o cenário, a gente não ver, mas olha só. é um cenário que está acontecendo o seguinte. Muitos ativos já caíram muito. Você olha uma CSN, biomola já estava caindo 25% no mês. Uma Gerdau, 23%, 24%. Petrobras que é 25% no mês. Aí você fala, para ela num dia de ânimo subir 5 é mole. Até porque é mole, o cara fala assim, é peraí, eu tô short, tô ganhando 25. Pô, tá subindo 5. a Zé, ah, ganhei 20% no mês. Tem é. isso também, tem esse efeito que acontece. É isso que você falou. Nesses Spikes, esses ativos sobem 5, 7% no dia. Pois é, e. E, e a grande maioria dos papéis que eu separei para compra na semana, como RADL, Embraer. Embraer até deu uma melhorada. aqui não subiram nada, quer dizer, o, o pessoal realmente larga esses papéis que são, entre Bom, aspas, defensivos, não. né? No, na hora que o mercado está ruim, e quando ele vai para mais risco, é, são os outros que vão ah, subir. Até no estudo de domingo eu falei: olha, se o mercado subir essa semana. Com certeza a gente vai perder para o Ibovespa, porque eu não vou claro. dar compra em vale, não vou dar compra nesses ativos aí. É isso aí. Deixa eu mostrar um pouco minha tela aqui, claro. Celso. Então, olha só. É, a gente nos últimos dias, na última semana, mostrou um monte de trade que deu certo, né? Então uhum. agora tem que mostrar o que deu errado claro, também. Claro, é, Na, na, na segunda-feira a gente deu venda, é, é, no, eu falei no estúdio domingo, né? No rompimento de 3,87. Outro mercado caiu bastante, mas acabou voltando aqui, estopou a operação, tá? Então. Esse trade aqui foi foi trade de venda, assim como o JBSS. Esse aqui tá, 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 tá aberto. Ontem ela caiu, a gente deu venda nela né, no rompimento de 14,60. Ela caiu bastante. Hoje se recuperou junto com o mercado, mas enfim, é, continua aí aberto, tá praticamente no zero a zero. Outros dois trades aí que a gente também falou no domingo: um é de BBDC4 no rompimento de 26,73. Esse aqui continua razoável. Em PSSA3 ela também está aqui praticamente no 0 a 0. Os dois pelo mesmo motivo por, que largaram o candle aqui para análise técnica é muito importante, que é conhecido como martelo. É, e aqui nesse ponto aqui também está no 0 zero a 0. Zero. Vamos ver se ela é, assume tendência de vez e volta para testar esse topo anterior. Agora eu queria chamar a atenção aqui, Celso, só para o IBOV. O IBOV assim como eu falei no estudo de domingo né, merecia até uma correção daquela Sim. queda toda. Mas começa a bater nos pontos de dificuldade. tá? Então, uhum. muita atenção a 50 mil pontos. Não vai ser com facilidade que vai passar isso. E se é conseguir passar, 51 mil é a próxima resistência muito, muito, muito forte para o tá? Então, a gente tem que ficar de olho quando você pensar em compra. Pense nesses dois pontos aqui, primeiro 50 e depois 51, como pontos de dificuldade. Celso, só só queria te fazer uma pergunta. Passei uhum. vergonha hoje em sala. Me perguntaram uhum. sobre um. um um fundo eu achei que fosse fundo imobiliário mas é o Xp Top Dividendos eu Isso. queria que você... aí eu falei para o pessoal 11, olha, Xp Td 11 falei bom pessoal errei aqui e tal mas vou pedir para o pessoal falar um pouco sobre esse fundo o pessoal perguntando se tal tá numa hora boa de entrar no, no fundo enfim sim eu gosto né é um fundo gerido pela Xp Gestão né nossa asset nosso braço de gestão e ele foi justamente para ter benefícios até fiscais né o impor o, o, o dividendo ele é reinvestido você paga menos tributação tem uma gestão ativa em ativos de é, dividendos então na carteira por exemplo do espetáculo de dividendos que é pública tem Ambev, bev bvmf cetip é, bancos itaú então é uma carteira bem resiliente com bons ativos né são acho que oito ou nove ativos se eu não me engano só que ela está negociando com desconto por conta principalmente de liquidez e aí o desconto ele oscila entre 8% até 20%. 20% não faz sentido nenhum. Então, agora está na casa de 14% e 15%. Acho uma boa opção, né? porque tem uma gestão ativa, está comprando uma carteira de dividendos que vem ganhando é, liquidez no passar do tempo e tem que aproveitar isso. O fundo, se ele permanecer durante 20 dias úteis, negociando com desconto maior do que 20%, 20 dias consecutivos, ele pode chamar uma assembleia até para encerrar. E aí, se encerrar, ele vende as ações e te devolve o dinheiro. Como você tem um desconto ali, você comprou com 20% de desconto, você vai levar o dinheiro de BVMF, todas essas, com desconto. Então, é, é hiper interessante esse fundo e está ganhando liquidez. E para você, assim, quero, eu quero ter ações, mas eu não quero me preocupar, eu não quero ter que ficar olhando a tela, eu prefiro carregar uma participação. Então, vai lá, compra essas ações, compra esses dividendos, acho que 10% é interessante. Beleza, bom. Vamos ver aqui. O pessoal está falando, André, acha que vale 5, se sair o resultado na quarta-feira, pode manter a alta. O, re o resultado de vale 5 não é tão difícil de ser precificado, ou é? Não, até porque ela divulgou a prévia, pois né? É, e a sou... prévia foi forte, de volume de minério. Né? Então pode ser assim: olhar a margem, tudo isso, mas uma boa parte do resultado já estaria precificado. Quem divulga a prévia. Você tem uma, uma um auxílio ali, aí o que você falou? Você vê o preço médio do minério naquele período. O que ele trans... o que ele vendeu? É né? aquilo, você, consegue... aí você fala: "Ah, mas o preço do minério pode ter sido acima, difícil, mas fácil ser abaixo". O que pode até surpreender se vier abaixo e aí é negativo para a companhia. Exatamente. Eu acho que e, e, já esse, esse balanço aí já de certa forma já está, não sei que ver algo é muito diferente, é. um gasto muito grande que tiveram Sim. ou alguma receita que veio de algum lugar inexplicável. Não, é corrente, não vamos ter aí assim. muito Eu não vejo muita surpresa, muita surpresa não. não, tá? Não. Pessoal, pedi para dar uma olhada aqui no gráfico de MRV3, MRVE3, é um setor que não sofreu quase nada nos últimos tempos. <laughs> Brincadeira, hein, pessoal? Olha, MRV3 aqui, tentando se segurar nesse ponto, que para mim é um ponto muito importante de suporte, nessa região aqui de 7,45, 7,50. Eu vou tirar essa linha, que é uma linha antiga, que eu acho que não faz mais sentido estar tá aqui, tá? É... Deixa eu traçar aqui o que eu chamo de caixote, né? ele tem até fechado abaixo desse ponto, mas não tem é, é, caído né? e, e enfim, difer diferente de Crote, né? por exemplo, Crote 3, quando ficou abaixo desse ponto aqui que estava aqui, já caiu para o outro ponto de suporte. Né? Então o MRV3 tem tentado se segurar, mas olha pessoal, muito cuidado se está comprado nesse papel. O momento não é bom para o setor e o gráfico também não é bonito. tá? Então, se ele perder e fechar abaixo desse 7,35, que parece ser encrenca aqui, que ele não consegue fechar nunca, a gente vê a possibilidade aí de alvos muito mais lá embaixo, até mesmo aqui perto do 6,12, que é o fundo anterior aí de MRV3. Tá ok? Ah... É, do setor de real estate, se eu fosse falar, a gente não recomenda exposição a, a, a nenhum nenhum ativo, papel. ativo né? nenhum ativo. MRV é uma excelente empresa, Zetec, Iver é Elbor, até direcional, mas cenário: alta de juros, índice de confiança da população em baixa, as empresas estão lançando menos, vendendo menos, mas está aumentando os estoques. Como pode isso? Porque está aumentando o número de distratos, né? O cara compra na planta quando vai entregar o imóvel, ele vê que a dívida dele subiu muito, porque estava atrelada ao INCC, Índice Nacional da Constituição Civil, subiu mais, quando ele vai ver que está devendo mais do que o valor do imóvel, ele fala, ah, não, devolve. Aí ele devolve, recebe no acordo 80% a 90% do que ele pagou. Corrigido 1% ao mês, ele prefere isso do que tomar uma dívida muito mais cara, sem saber, às vezes, se ele vai ser demitido, cenário macro piorando. É, então, e e tem, tem outra coisa, né? O, ce, o cenário aqui para o estado de São Paulo já, já se deteriorou há um ano e meio, mais sim. ou menos. Sim. Mas no norte e nordeste, eu, eu, eu viajei bastante para lá, o cenário mudou principalmente Com depois certo. das eleições. Com então, certo. muita gente que comprou apartamento em. É, julho, agosto do ano passado, tinha um cenário para frente completamente Sim. diferente. Então, mudou. esse cara desiste hoje não é nem porque o, por não. causa do do, da, do nacional de construção civil, é porque realmente Sim. o cenário mudou e ele mudou. não se sente mais à vontade e tem acontecido muito isso que você está falando. Então, e às eu... vezes não consegue nem pegar um empréstimo. Ele Exatamente. vai tentar um empréstimo isso na ficou. caixa, está muito mais restrito. Fora em que tá todos mais caro. Né? Está muito mais caro. O pessoal está perguntando de Ambev, se você tem, já tem uma prévia do resultado, o que que. Ambev, Ambev não, não acredito que o resultado seja ruim. O tipo, vem sofrendo. Mas é porque saiu uma casa concorrente, ela falou que a Ambev deve perder uma participação no índice Ibovespa. Ela deve perder o equivalente, se não me engano, ela tem um pouco mais de 7% tá, do Ibovespa. 1,7%, então é relevante. Mas por quê? Porque você negocia valor de mercado e índice de negociabilidade. Provavelmente. Ela perdeu o índice, índice de negociabilidade, menos trade, Porque o valor de mercado dela é maior do que no início do ano. Mas, em compensação, por exemplo, Petro, apesar da Petro. No início do ano ela não perdeu o valor, né? Ela até ganhou um pouco. Mas a Petro, ela negocia muito, né? Número de então, negociabilidade, um volume, alto, um volume alto. A Ambev, provavelmente, ela teve um índice menor de negociabilidade junto com a Brasil Foods. E aí vão perder participação. Quem deve também, quem deve sair. É Marco Polo, ela sai, é, provavelmente isso é ruim para o ativo, que aí acaba alguns fundos que seguem, né, principalmente fundos estrangeiros, tem a venda disso e deve entrar Equatorial também aí no índice Bovespa e Hydro Brasil, que é, não é, para de subir. É, faz tempo, é uma coisa absurda. Uhum. E, e Equatorial é engraçado, né? Cês, o Kim acho que comentou que ela negocia múltiplos muito altos, Sim. mas... Para trade no gráfico, ela faz uhum. um desenho muito bonito já há bastante tempo. É uma que eu gosto sim de, de operar. É bom que entre para ganhar mais liquidez, né? Era, ah, Equatorial sim. Mas a Ambev a gente continuou gostando. Um ativo que foi quase 20 reais, voltou, está abaixo de 19 reais E quando tem essa correria aí de ativos de maior risco, a Ambev acaba sendo penalizada. Ela sofre ou nem anda no, no, no dia, né? É. O Ribamar perguntando se eu mantenho a indicação para BDC 4, sim. Porque leitura de gráfica, leitura de gráfica, é claro que a gente não pode hum. ser um alienado e esquecer tudo que está à nossa volta, né? Hum. Mas por mais que tenha saído isso, o ativo caiu, subiu, mas no final das contas está fechando aí positivo e o que é muito bom. O pessoal está perguntando aí sobre a arena do investidor e eu Sim. quero aproveitar aí dois, três minutinhos para falar sobre ela. A gente ainda tem tempo, é, tanto eu como o Celson, a gente está participando desse novo projeto, estamos ao vivo. Eu, durante todo o pregão, o Celson no início da manhã, fazendo a leitura de mercado e falando das possibilidades, não só para o mercado de renda variável, mas para outros investimentos, aqui no nosso site, no site da XP. Eu queria que você desse uma mostrada na tela, eu queria mostrar para o pessoal onde encontrar a arena, tá? Então, você clicando aqui em Educação e depois em Arena do Investidor, vai abrir a página aqui, aonde tem aí uma explicação de quem que é a equipe, estou eu e o Celson aqui. E depois para você acessar essas salas, você clica aqui em acesse a sala de análise, tá ok? Então você vai entrar aqui no Blackboard, que é a, a maior plataforma EAD do mundo. Então você vai ter aí uma, um suporte bem interessante. Ele está aberto para cliente XP e também para não cliente. A gente quer muito que você abra a conta, mas uh, pode curtir um pouco a sala, durante um tempo vai ficar aberto, você vai poder aí, acompanhar a gente durante todo o pregão. Tá? Se resolver abrir a conta, você pode fazer isso inclusive pelo site. Uh, começar esse pré-cadastro, né? esse cadastro aqui na XP pelo site da Infomona. Então se você desejar investir com a gente, é só começar aqui, colocar nome, e-mail, telefone CPF, você já começa esse cadastro aqui para começar a operar também. Perfeito? O pessoal está perguntando sobre Mdia Já saiu o balanço, né? M-Dia saiu, a gente acabou, a gente não cobre, né? Não olha é lá de perto, não. M-Dias não, ativo com menor. É, liquidez é, parte de massas e biscoitos principalmente no, no nordeste do país tem um crescimento ainda mas você sabia que o Brasil por, é, per capita falando per capita é um dos maiores consumidores de biscoito do mundo biscoito ou bolacha se a gente é, começar eu sou, eu sou aqui, Rio, tem uma briga é, tem uma briga grande né para biscoito é. o <laughs> que está escrito na embalagem biscoito é, é isso aí <laughs> mas olha só é... não posso rir é, <laughs> um dos maiores do mundo. Dos maiores do mundo, consumo per capita, né? Por, por pessoa. A população troca muito, principalmente de baixa renda. Ela troca o lanche, né? A comida dela é, barato, é o biscoito. Né? Ela, ela leva a bolacha, barra biscoito, no, no trem, no metrô, à tarde, à noite. Então, tem muito isso, né? Eu lembro até aquele jogador, o Walter, falava isso, né? Pô, por que você tá gordinho? Porque eu adoro Coca-Cola e biscoito recheado. É, Ele então, né? sempre falava isso, mas é. É, eu acredito que caia o volume né, de consumo de massas e principalmente essa parte de biscoito, que entra como supérfluo, né, essa é a grande verdade. O cenário bastante desafiador para o ano, fora que os custos dela, né? a gente está falando em trigo, açúcar, custos se elevando em dólar, com receitas em reais. Não teria o ativo nesse atual. É. Cenário. É, olha olha o, o gráfico dela aqui, né? É um, é um gráfico que veio durante muito tempo. Sub, é uma empresa que cresceu provavelmente Sim. durante algum tempo aqui. <laughs> e teve aí a partir de 2008. Ela lançou no mercado em 2007, depois da crise, uhum. e ela rompeu o topo. Foi uma das primeiras a romper topo. Olha, foi embora. Bons, e aí rompeu a linha de tendência no gráfico semanal, começa a cair. Hoje uma, uma queda fortíssima. Sim. Eu nem tinha visto isso aqui, né? É, ela tem uma liquidez mais reduzida, é difícil falar de operação com ela. Hoje ela teve bastante negócio que foi uma queda forte, mas num dia normal tem menos aí de mil negócios. Mas uma queda bem forte rompeu o fundo, provavelmente vai mais para baixo. É, muito cuidado aí com compra desse papel. Né? Vamos ver se tem mais perguntas aqui, Celson. Sim. O pessoal está pedindo para dar uma olhada. André, Celson, dá uma olhada em OIBR4. Pô, fora ficar mesmo no ativo. Um ativo que. Primeiro que você está de telecom, tem que ter consolidação. Se a gente for lembrar, a TIM começou com um programa né, de liga grátis de TIM para TIM. Ela iniciou esse processo e que fez uma canibalização enorme. né? Todo mundo com dois chips. Minha empregada tem dois celulares, cada um com dois chips. Ou seja, ela Entendi. tem todas, todas as, operadoras. as operadoras. Então, ela não paga. Ela falou, não pago nada para ligar para quem quer que seja. E aí, você tem quatro companhias. No restante do mundo, você tem três companhias no mercado desse. Você não precisa de quatro. Mas o governo quis que a Oi permanecesse, tentou acordo com a Portugal Telecom, a Portugal Telecom emprestou um bilhão de euros que sumiram né, lá em Portugal e aí se desfez o acordo. Aí hoje você tem a Vivo, controlada pela Telefônica Espanhola. Você tem a Claro, que é fechada, controlada pelo Carlos Slim, um dos mais ricos aí do mundo, é, mexicano. Você tem a Tim, controlada pela Telecom Itália e a Oi, ainda controlada por brasileiros, né? que eu, olhando ela pelo endividamento ela não deveria existir ela deveria ser, ser comprada o que pega ali é que o governo quer manter uma companhia falando em língua portuguesa o que eu acho um besteira a companhia tem que ser viável economicamente e hoje ela não é viável economicamente ela precisaria do novo aumento de capital então não teria o ativo só que para acontecer é o seguinte ela pode ser comprada pela TIM e divide o market share da oi entre as outras três entre Vivo, Claro e TIM é o melhor dos mundos o setor de telecom e a Oi poderia subir por conta disso. Tem um evento ali acontecendo. Ou eu acho racionalmente, economicamente menos provável, mas aí mexe com política. É a Oi comprar a team e dividir entre as outras. Só que para comprar a TIM ela precisa fazer um aumento de capital, emitir novas ações. Melhora o setor depois para Vivo e para Claro. Porque se você olhar a propaganda da Vivo e da Claro, elas não falam em preço, elas falam em produto. Meu produto pega melhor. Isso. Já o Joutinho, não. você liga de TIM para TIM de graça, ou seja, você vai num serviço pior, mais barato. A Oi a mesma coisa. Já isso que eu falei. A Claro e a Vivo, elas se posicionam no que a gente chama do heavy user, no high-end. O ARPU, né, a receita por usuário média é muito mais alta na Vivo e na Claro do que tinha o Oi. Acho que tem que ter consolidação. É bom para o setor, mas se tivesse que ter no setor, iria de Vivo, não iria de Oi BR4. Beleza, ótimo. É, o pessoal queria, perguntando aqui sobre os meus calls da semana passada se eu continuo vendido em Vale, infelizmente, né? Depois de hoje, infelizmente, era um call que estava indo muito bem. É, quer dizer, ele não andou tanto quanto o, o resto da, dos calls que a gente deu semana passada. Mas hoje com essa subida aqui, ficou no prejuízo. O stop continua acima de 15,15. ,15. Em Petri 4, é, a gente deu venda nela em 11,25 e hoje a gente estopou no rompimento de 9,80, tá? Então foi uma operação aí que paga aí uns uns 12, 13% aí de 13 ponto cento de ganho. Paga aí uns 3, 4 stop e outros ativos aí. Então tá muito bom. Então, é, na Vale ainda estamos, provavelmente vamos sair no prejuízo, vamos perder alguma coisa. E em Petrobras já saímos aí com um ganho muito interessante com stop aqui acima de 9,80, o que foi muito bom. Bom, Celso, e essa semana ainda tem muita coisa para acontecer, né? Ainda temos aí sim fonte, tem. Copom, Copom amanhã. Ainda a expectativa de uma alta é de 0,5, pontos percentuais. Vamos ver que medidas o governo vai tomar depois da, do outlook aí negativo, vamos ver se chacoado. eu acho que foi muito mais para a me falar assim, governo, a gente está de olho, você não vai fazer nada, vai ser rebaixado no ano que vem. Então, vamos ver como é que o governo vai se portar, o que, que ele vai falar do dólar. No conference call da S, do S&P, né, da Standard Poor's, da agência de rate, que acalmou um pouco o dólar, que foi para 3,45, ele voltou, e a bolsa também, que apresentou uma baixa, operando ainda em alta, e depois os ativos voltaram a operar em alta. Mas ainda sigo assim, com cautela, é sigo assim, receoso. Mas a gente já vem falando assim: está próximo, hoje no Batalha de saclofaís tá isso, está próximo também a um patamar de baixo, só se chama uma ruptura. O cenário, do jeito que está, eu acho que a bolsa está próxima ali ao low, iria até os 46 mil pontos. Então tem que olhar já. Quem está muito vendido, reduzir posição vendida, já começar a olhar nesse cenário por fundamento mesmo. Beleza, amanhã a gente está de volta? Com certeza, amanhã a gente está de volta ao mesmo horário. É, amanhã eu estou de volta aqui a partir das nove, a gente vai fazer abertura de mercado. É, o Celson vai estar tá lá na Arena do Investidor às 9h30, né? Isso, 9h30 e 11h30 e e aqui com o que a gente chama de XP Connection, para falar sobre macro, micro, até sobre esse rebaixamento, dessa visão, né? Esse outlook negativo da SP. Beleza, mas aqui hum. na Infomone TV não para, a gente tem programação até às 9 da noite, então assista aí. Tchau, gente, até mais. Até mais, um grande abraço.